Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos dar continuidade àquele nosso diário de leitura de Beren e Lúthien, que nós havíamos dado uma suspendida no ano passado. E antes de começar, já tasca o like aqui no vídeo, e quem está chegando agora já se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo aqui no futuro. No último vídeo nós vimos uma passagem do Esboço da Mitologia, uma passagem extraída da Balada de Lúthien e o Quenta Noldorinua. E lá no vídeo número 4 do Diário de Leitura, nós explicamos o que seria esse Esboço da Mitologia e o que seria o Quenta Noldorinua. Portanto, quem não viu ou esqueceu, deem uma olhadinha lá para conferir. Em 4 vídeos, nós já fechamos 110 páginas do livro. Hoje nós já vamos emendar com um segundo extrato da Balada de Lúthien e um extrato adicional do Quenta. Portanto, nós vamos da página 111 a 141. Esse extrato da Balada de Lúthien começa do ponto em que o cerco a Angband é quebrado e dá início à Batalha das Chamas Repentinas. O manuscrito original estava datado de março e abril de 1928. O poema fala então que a sorte virou para o lado de Morgoth, e agora sua vingança arderia. Seus exércitos negros desciam e seus inimigos eram alcançados pelas chamas e pela fumaça. Fala então do grande feito de Barahir, que com a sua lança e seu escudo consegue salvar Felagund, e então este faz um juramento de eterna lealdade para aquele grande guerreiro dos homens. Fala então da fuga de Finrod e da criação de Nargothrond, cujos portões só cairiam na época de Túrin. Uma diferença para as versões posteriores é que nessa época Felagund tinha filhos. Então é mostrada a chegada de Beren em Nargothrond, passando pelas águas do Sirion, por caminhos divididos, pântanos e abismos. Ele encontra então os caçadores de Nargothrond, os guardiões do reino subterrâneo de Felagund. E como nós sabemos, Beren fez aquele caminho levantando a mão e mostrando seu anel, que era o Anel de Barahir, e ele gritava que ele não era orc e nem espião. Para saber toda a história do Anel de Barahir, confiram lá o TT número 116, que é sobre os legados da Casa de Isildur ou as Relíquias dos Dúnedain. O interessante de ler outras versões de uma história que nós já conhecemos é que novos detalhes são revelados. Por exemplo, é dito aqui que os Elfos, ou melhor, os Gnomes, se curvavam perante Beren quando ele passava com o Anel levantado, mesmo ele estando parecendo um indigente desgraçado. Para quem vem acompanhando o Diário de Leitura, e também para quem já viu alguns dos nossos vídeos antigos, sabe que Gnomes era o nome que Tolkien dava na época para os chamados Noldor. E já que nós falamos disso, para ver todas as classificações possíveis dos Elfos, vejam lá o TT número 179. Beren conta então para Felagund de Doriath, de Lúthien e sobre a exigência de Thingol. Felagund percebe que, na verdade, Thingol queria a morte de Beren, e ele fala também que as Silmarils pertenciam aos filhos de Fëanor, e eles não deixariam ninguém ficar com as pedras. Celegorm e Curufin também moravam em Nargothrond, e eles nunca iriam deixar Beren possuir uma Silmaril. Felagund, compelido pelo seu antigo juramento a Barahir, abdica da Coroa Prateada de Nargothrond para ajudar Beren em sua empreitada. 10 integrantes de sua casa se prontificam a acompanhá-lo. Mas, na verdade, Felagund esperava que um dia ele pudesse retornar, e então, a pedido de seus súditos, ele entrega sua coroa para Orodreth, que nessa versão da história era seu irmão, até que ele retornasse. 12 companheiros saíram de Nargothrond rumo ao norte, incluindo Felagund e Beren. Até que numa noite eles ouviram rufar de pés hediondos, e viram luzes vermelhas se aproximando, refletindo em lanças e cimitarras. Era um grupo de 30 orcs que ia passando, e quando esses orcs param para descansar, o grupo de guerreiros os ataca e mata todos. Eles jogam os corpos dos orcs numa cova, pegam as suas roupas e se disfarçam de orcs. Pegam também as lanças envenenadas, os arcos de chifre e as espadas curvas. Eles ainda pintam as mãos e os rostos com pigmento preto. E aqui nós temos mais alguns detalhes que não são tão esmiuçados lá no Silmarillion que conhecemos. Pois naquele momento, Felagund canta uma canção de encantamento e as orelhas deles crescem e ficam horríveis, e as suas bocas ficam abertas e os dentes crescem como presas. Eles continuam então a viagem. Eles passam inclusive por alguns orcs, mas eles não são descobertos. Chegaram a Taurnafuin e viram a Torre Élfica. É dito então que naquela colina vivia um dos seres mais malignos de todos, aquele que vigiava com incansáveis olhos de chamas. Perceberam a referência?
O nome desse personagem era Su, e como nós já vimos antes aqui também nesse diário de leitura, ele era o feiticeiro que depois deu origem ao personagem Sauron. E desde aquela época, como vocês podem ver, já se falava em seus olhos de chamas. Ele já era adorado como um deus, e ele era o mais poderoso servo de Morgoth, o Mestre de Lobos. Sendo um feiticeiro necromante, ele tinha hostes de fantasmas e de almas penadas e também de lobisomens. A companhia de Beren não passou por ele despercebida, pois Thu os viu de longe e pediu que eles fossem trazidos até sua presença. Não que ele tivesse reconhecido quem eles eram, mas é que todos os orcs que passassem por ali eram obrigados a ir até a torre e prestar informações, e eles não fizeram isso. Na fortaleza de Thu, eles são cercados por muitos lobos, e assim têm que atravessar a ponte que vai até a Ilha do Feiticeiro e se apresentar perante o seu Trono Negro. Thu começa então a interrogá-los, e eles inventam uma história de que eles tinham matado elfos. Thu pergunta sobre Nargothrond e também os nomes daqueles orcs e quem era o seu capitão. Quando Thu faz um discurso de exaltação de Morgoth e pede que aqueles orcs se declarem como seus servos, Beren acaba falando que ele nunca faria isso e que agora eles iriam embora. Mas Thu, com mais uma vez com seus olhos flamejantes sobre eles, canta uma canção que faz com que a escuridão caísse sobre eles. Foi nesse momento que Felagund respondeu com a sua própria canção, e os dois poderosos seres duelaram em magia. O disfarce dos orcs cai e eles são levados para o calabouço. Mas Thu não sabia quais eram suas verdadeiras identidades, e como nenhum deles revelou quem eles eram, cada dia um lobo diferente ia e devorava um deles. Nesse ponto termina o extrato. A seguir passamos então para o extrato adicional do Quenta. Só para relembrar, o Quenta é a única versão completa e acabada do Silmarillion que Tolkien conseguiu fazer em vida. Mais detalhes vocês podem ver lá no TT 166, que é a parte 4 desse diário de leitura. No extrato que Christopher Tolkien colocou aqui, ele continua exatamente do ponto em que parou na Balada de Lúthien. Pois fala-se então que Lúthien já ficara sabendo que Beren era prisioneiro de Thu, através da visão em distância de Melian. Interessante que o próprio Quenta diz que os detalhes de como Lúthien conseguiu escapar da casa na árvore estão contados lá na Balada de Lúthien. Percebe-se assim que uma versão da história depende da outra, e que uma pode conviver com a outra ao mesmo tempo. Isso faz parte da velha ideia de Tolkien que uma história podia ou devia ser contada de várias formas diferentes. Afinal de contas, nós estamos falando de lendas. Fala-se aqui que Rohan era o chefe dos cães de caça de Celegor, e que ele era da raça imortal das terras de caça de Oromë. Nessa versão, nenhum dardo, arma ou feitiço poderia machucá-lo. A história então continua da forma como nós conhecemos, com Felagund se sacrificando para Beren, Rohan enfrentando cada lobisomem que aparecia e Lúthien convocando Thu para se apresentar. Aqui a luta de Rohan com Thu é bem resumida, e não tem aquela parte em que Thu ou Sauron troca de forma várias vezes e é humilhado por Lúthien e Rohan. Aqui já aparece aquele aspecto da fala de Rohan, que só aconteceria três vezes na história. Mais uma vez, ele cita a Balada de Lúthien para dizer que lá estão os detalhes de como eles chegaram a Angband. E Karcharoth, que como nós vimos antes aqui no diário de leitura, era chamado de Karkaras, aqui nessa versão o nome dele é Karcharas. Sobre quando Lúthien se apresenta diante de Morgoth, há uma frase interessante sobre esse feito de bravura. Então Lúthien ousou a ação mais espantosa e valente que qualquer um dos elfos já tenha tentado. Esse feito não é considerado abaixo do desafio de Fingolfin, e pode ser até maior, salvo pelo fato de que ela era semidivina. Outro detalhe curioso que não tem nas outras versões é que os orcs, posteriormente, costumavam rir em segredo ao lembrar do efeito que a magia de Lúthien teve sobre Morgoth. Ou seja, de quando Morgoth caiu de seu trono e sua coroa de ferro rolou pelo chão. Após perder a sua mão, que fora abocanhada pelo lobisomem, nós sabemos que Beren ficou conhecido como Ershamion nas versões posteriores, que significa maneta. Mas aqui no Quenta, o termo utilizado é Ermabued. Isso faz parte da constante evolução e mudanças pelas quais passavam as línguas inventadas de Tolkien. Enquanto no Silmarillion é dito que o Grande Lobo com aquela Silmaril dentro de sua barriga consegue penetrar no cinturão de Melian, pois o que o impelia era o destino, bem como o poder da Silmaril que carregava para seu próprio tormento,
Aqui no Quento, o narrador não sabe precisar como ele conseguiu entrar em Doriath. Ele fica na dúvida se foi o destino ou a magia da Silmaril. Outra diferença entre o Quenta e o Silmarillion posterior é que nesse, quando Beren morre, o espírito de Lúthien afunda na escuridão, sai de seu corpo e vai para Mandos. Já no Quenta, mais uma vez o narrador fica em dúvida. Ele diz que Lúthien desvaneceu e desapareceu da Terra, mas algumas canções falam que Melian convocou Thorondor e ele a levou em vida para Valinor. O trecho do Quenta termina então com a concessão que Mandos faz a Beren e Lúthien, como nós já falamos lá no TT número 130. Então é isso, pessoal. Hoje nós encerramos por aqui para não ficar muito pesado. A próxima sessão de leitura vai ser a narrativa da Balada de Lúthien até o seu término. Essa parte é longa e deve dar umas 75 páginas, então nós vamos ver se no próximo vídeo nós vamos falar dela toda ou só de uma parte. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então quem ainda não curtiu, deixa a sua curtida aqui e comente lá embaixo. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e dê aquela visitinha lá no nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit, o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links para os parceiros estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como funciona, é só clicar no primeiro link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!